Mi stavo pensando chi cota un tata real e navida sin padre, anto ma pensa chi cota un uomo real, anto eseita e titolo di poema anche. Uomo real un età, chi cota defini un uomo real? Turgaita tende a si coiombo, un tomo vota, si vota uomo vota si. Non laga non sa chi vota sinti, votinku saca cara, votinku destaca. Nyun je kwa ki Kristu no predika, pero ya, hombre real unde ta? Un gran parte di seya hombu, ta saboria, riba kong elegante e ola nang di emuchmu e su kurpa ta, kong Dios a forma su figura. Esa ki mita bisa den forma formal, paso bosa mesa, den boki pueblo unta sinek palabra natakai. Essa aqui segura Cristo não predica. É homem real onde aqui da dignidade rende moe para satisfazer seu prazer. Homem real está intencional, onde está se uega, está loyal. Sua ação está revelar, que está valorar, e moe com seu caráter intrínseco, seu coração precioso, sua alma sagrado. Homem real onde está. De qualquer maneira, homem que lança seu ego, com admiração lombrando for de ovo. Homem mestre grita duro para tu rende tende, já vê bom saquem me tá, já vê bom saquem me tá. Homem mestre gana e pot na casa, pero em tico dedica tempo para tá na casa. Segundo a minha cona aqui Cristo não predica, pero já. Ainda nos naia contesta, homem que coborro está encerrado. É homem real onde está. Sem contesta, pero tos consciente, que o homem real não está do que cultura popular está propaganda. É homem real está mal batido em moral, abuso verbal, sexual, emocional. Esto corre atrás de algo peligroso, um conceito que tem orgulho só é por manifestar. É homem de mundo está cuida, creia e está corre atrás de aprovação, reputação, uma imagem com seu ego que forma. O picos minsa, pero mi saco a mimir humana tur dia está tendo um exemplo na casa. Minta papiando de riqueza, posição, ocupação de trabalho, CV, título acadêmico, não, não. Pero feite que mi tata abissame, quello a falha, se não te acorda é pastor e não é amigo. Se não te acorda é teólogo, seu trabalho, pero não é tata e é casaco, é tá. Para nós, por lá que é memória de you, Ruman, amigo, tata, casa, é para começar com seja um discípulo. For de seguimento de Cristo, tur outro por fluir. Homem real, aqui não é tá. Me te acorda é para me abrir com mi tata a pedir-me perdão. Assombrar minha queda de humildade que aceita mostra. É homem real saco e tem beleza escritura. Responsabilidade de busca Deus su cara. Homem real por admitir su pica. E feite que mi tata tá saco e tem mistério de Cristo. É homem real. É saco tem hora e tem que escuta e não demandar. Que tem ora lágrima e braça de empatia, da balmas que grita, isso bocara mucha no yora. Homem real, quem é tá? Papa saco, Cristo tá mais homem que tu rambo. Cristo mirando seu destino de sofrimento de lante de, toque-lhe em frente. Cristo abalora a gente moe, e tá mira mais leu que não curpa, tá rende seu coração e que mira. Enta preocupar com percepção, não? Estava a dedicar na planta, verdade, discipular. Homem real, aqui não está. Tata sempre a purba de predicar e biba o que Cristo a demonstrar. Homem realizar, que é homem com mais fervor, mais sabedoria, mais humildade, coragem, compaixão, canando com um macuto e de perdão. Não está um macho que está triunfar, não? É um homem real, tá um servidor, clavando um cruz, e sangue está baixa. Seu caráter não está leu de parecer, pero nos meta-me acertar para vir a maneira de.
Nu tot un macho puta triunfa. Noi ombre e alta un sirbido. Clabana un cruz sangre ta basha. Nu sta leu di parse. Per nos meta mestre tapa bira manera ce. Ombre real akinan eta. Danke. A la noche nos atende un joven retanos. Él retanos con 3 puntos. Mita comisa, es último punto para mí llegar, es un promé. Es de 3 puntos que la retanos está norma y valor. No está celebrar Pascua, celebrar fin de año como pueblo de Corzón. Pero otra vez nos está mira que norma y valor van abajo atrás. Y está necesario para nos restablecer en Turcaminda. No está suficiente para nos visa, ah, vos tengo que restablecer, nan, of nan tengo así, pero está junto nos tengo así. Hay 2 lugares joven aquí, arreta nos, para nos buscar el seno familiar, el tata, el mama, un pasco sin tata, un pasco sin mama, un pasco nua, un pasco con pleito de familia, con pleito con amigo, nan. No está un buen pasco, pero pasco está bien y pasco está bien. Até Páscoa só está conta de dezembro, mas o interanha está conta. É concerto que chama Navidade sem Padre. Um Páscoa sem tata, um Páscoa sem família. É algo em verdade triste. E não sabe o roupa e ele está passando triste na temporada de festa. Vamos sentir falta de não ser querido que falecer. Vamos sentir falta de não amigo não. Tem roupa e ele, roupa e besta em pleito com outro de família. Pleito no trabalho, pleito entre amigo não. Agora nós temos o exemplo de Cristo que é o príncipe de paz e busca paz. Mas no primeiro lugar é o jovem que é reta nós. Para nós não temos um Páscoa sem Cristo. Cristo é o motivo de temporada de Páscoa. Não somente temporada de Páscoa, mas todo dia de nossa vida nós temos o reto. O reto para seguir o homem real. A Bíblia está vista que assim tanto Deus estima o mundo. Que ela manda seu único you para cada que qualquer gente não vai perder, mas há uma vida eterna. Ah, esse como você gosta de concerto aqui, você vai seguir goza de um grande de nosso povo, maneira setrai, estima nossa cultura, estima nosso idioma, um cantautor, um artista, um pintor, também nós está celebrando nossa cultura e nosso povo, mas nos larga nos dúvida, com religiosidade de paz, com riba seu mês, está bini e está bai. É o que está transformando um povo, é o que está transformando uma pessoa, está o homem real e ele está nos reto. Páscoa sem tata está triste, Páscoa sem Cristo está mais triste ainda. Tem uma oferta de regalo de Deus na nós. É uma oferta para nós de maneira não está, mas sobre ele sorte de cambiar nós. É uma oferta para nós chegar a ser que é, então ele sorte de ajudar nós. É uma oferta para nós aceitar. É homem real e uma cruz amor para nós. É nem o chiqui de pesebre, não é aquele chiqui. Ela cresce e ela vira grande. Me está desejando a mim e meu Ralph, nós está desejando um Páscoa real. Nós está desejando um Páscoa bendicional. Não somente para dezembro, para inteiro ano. Junto com o homem real, Cristo Jesus. Deus bendicionado.